Signo Câncer, que é o nosso canal Seu Signo aqui. Vamos ter sempre todas as previsões, todo mês vamos ter previsão, ok? Você é novo no canal, se inscreva, dê seu like, compartilhe nossos vídeos. Muito obrigado pela visita. Sabendo que vamos ter sempre novos vídeos e previsões, se você ativar o sininho aí, sempre vai receber notificação dos vídeos. Sabendo que o nosso canal aqui, para não ficar muito extenso o vídeo, então é 2 semanas em um vídeo e fechando a outra 2 semanas em outro vídeo. Okay? Sempre 2 vídeos. No final desse vídeo aqui, você vai ver a notificação aí para você ir para o próximo vídeo, da próxima televisão. Muito obrigado pela visita, ok? Vamos saber, Câncer, como que será o amor para você nessa primeira semana, primeira e segunda semana de abril. Vamos lá. Primeira, segunda. Vamos lá. Saiu a carta da criança e a carta da montanha. A carta da criança aqui na primeira semana, Câncer, ela fala de fertilidade, ela representa fertilidade. De repente também pode estar chegando um novo membro da sua família, né? Ela fala assim no momento de felicidade a dois, né? Você assim curtindo melhor o casal, dois, muito amor, muita vitalidade de vocês dois, é no momento de muito amor, né, do casal. E aqui, já na segunda semana, né, saiu a carta das montanhas. A montanha, ela fala sempre de desafios. Então, a vida a dois aí, né, sempre passando por uma fase desafiadora, mas sempre de aprendizado. É só um momento passageiro que vocês dois vão se tirar de jogo de cintura, ok? Vamos saber agora como é que será trabalho e finanças para você, Câncer. Primeira e segunda semana de abril. Primeira e segunda semana. Saiu a carta dos trevo e a carta aqui, a carta dos peixes. Câncer, carta do trevo aqui na primeira semana, a gente está falando em relação ao trabalho. A carta do trevo, ela fala sempre assim, obstáculos a ser superado, né? Não é? Obstáculos a ser superado, mas sempre assim, com jogo de cintura, a solução, né? É só um momento passageiro, a solução será de aprendizado para a sua vida. Terá sorte, né, em relação a esse trabalho, em relação ao trabalho e finanças, para você passar para esse momento que não está sensível assim no outro trabalho. Mas aqui, ó, já na segunda semana saiu a carta dos peixes. Aí a gente está falando da carta, tá, que representa abundância, né? Então é o seguinte, o seu trabalho, você vai colher frutos do seu empenho com resultados e ganhos. Então você vinha lutando muito tempo aí, de repente, né, até falando em ganhos extras, né? De repente vai ser o um momento aí para você ter ganhos, né, e de resultados excelentes em relação ao trabalho, ok? Vamos saber agora como é que será a saúde para você na primeira e na segunda semana, Câncer. Vamos lá. Primeira, segunda, saúde, vamos lá. Saiu a carta da aliança e a carta do envelope. Duas cartas positivas. A carta da aliança, ela fala assim, de um momento, né? A carta da aliança, ela fala de aliança boas são necessárias para uma vida melhor. Então, a gente está falando aí na área da saúde. Então você está pensando muito bem agora, que você está repensando, tentando ver sinais do seu corpo, né? De repente você que está aí correndo no trabalho do dia a dia, você está vendo sinais, de repente sedentário, que está precisando se reorganizar, né? Fazer uma união melhor com isso, para você pensar melhor, para mudar essa situação. Sair disso, de repente mudar a rotina, né? Uma aliança assim com a rotina, você melhorar assim com exercício, fazer uma dieta. Né? Essa é a aliança, de repente, para você mudar com sua saúde. A carta do envelope, né, ela fala mais ou menos a mesma coisa. É um momento de aprendizado, você se conhecer melhor, ok? De repente pode passar por um check-up e desse check-up ela vai dar as dicas para você mudar a sua rotina, né? Sair um pouco do sedentarismo e aí mudar para você se revigorar, né, com exercícios, com dietas. Tá ok? Câncer, primeira e a segunda semana de abril. Sabendo aqui, ó, no final você já vai ver o alerta aí para o segundo vídeo aí da previsão, ok? Muito obrigado.